Estaremos as nossas pinceladas curtas, ligeiras, a respeito desse pensador, Jean-Marie Bayeux, que se encontra muito bem inserido neste livro de Carlos Bernardo Loureiro, que se intitula Os Investigadores da Alma e do Espírito, 5 séculos de pesquisas. Este baluarte das expressões pesquisadoras da fenomenologia psíquica espiritual, que nasceu na França em 1849 e desencarnou em Paris no ano de 1905. As suas primeiras experiências supranormais, em janeiro de 1899, foram realizadas em Alichamps, França, servindo de médium Michel Regardier, um empregado de rede ferroviária, inteligente, vivo e bastante instruído. O seu método foi da maior independência de crítica e rigor de observações, animado pelo interesse da ciência e todo o desinteresse pessoal. Os assistentes à sessão do ex-presidente do Conselho Geral de Bourges, Dom Rony, eram da maior competência e integridade moral, entre os quais contavam-se vários doutores em medicina, advogados, publicistas e outros. Fui na sala de uma velha casa, em Alexandre, onde havia muitas pedras tumulares romanas, que se fizeram às sessões, não havendo nesse cômodo coisa que se prestasse a menor fraude. Durante o mês, todas as comunicações passaram pelo crivo do exame circunspecto de doutor Bayeux e sua equipe. O espírito que inicialmente se manifestou disse chamar-se Acela, jovem romano do tempo dos Antorianos, morta no momento em que ia para casar-se, cuja inscrição na sua sepultura, que se encontrava perto do local das sessões, dizia: A minha filha Acela, morta aos 17 anos, na própria noite de núpcias. Com prova inequívoca de que se tratava de um ser vivo, visto por todos os presentes, a sua imagem refletia-se nos espelhos que o pesquisador instalou no ambiente. Ao lado de Acela, apareceram outros espíritos, representados de início por focos de luz intensa, configurando-se aos poucos as suas formas humanas. A segunda série de experiência foi em Pieguieri, sendo então médium os jovens Gladier e Durante, respectivamente um cocheiro e um padeiro, que sem ganhar a menor retribuição pecuniária, prestavam-se a todos os trabalhos e experiências sob as ordens do Dr. Bayeux. Havia, além desses dois médiuns, duas jovens, uma costureira e uma camponesa, ambas dotadas de faculdades medianímicas de ectoplasmia. Os diversos fenômenos que se obtiveram nessa série de experiências foram levitação. Todos sabem que é a elevação
tanto do indivíduo como de objeto, sem nenhum instrumento de apoio, a porte, que é a entrada de um objeto, ou até, pode assim dizer, qualquer objeto, em um ambiente totalmente, hermeticamente fechado, lacrado. Materialização, que é a formação característica do corpo físico que um espírito tinha quando encarnado ali naquele ambiente. A escrita direta, que é a escrita sem a intervenção da mão do médium. E a penetração da matéria, aonde uma matéria previamente preparada pelo espírito produtor do fenômeno invade uma outra matéria sem quebrar a formação atômica desta matéria, conforme supõe por aí que é impossível. Nós vamos demonstrar isso para diante. Inclusive, Bozano dá uma explicação muito apropriada a respeito desse fenômeno fabuloso. Os casos de levitação em plena luz foram numerosos. Havia uma peça, uma mesa, uma peça pesada que, por pancadas, indicava o momento exato em que deviam começar. Todos retiravam as mãos e mais de uma de 100 vezes a mesa levantou. À meia luz, podendo fiscalizar-se o que se passava estando em bandolim entre a mesa, começou a tocar sozinho sem contato de nenhum dos assistentes. Noutra sessão, o mesmo bandolim, em iguais condições, tocou uma árida deliciosa e depois executou uma música a que Dr. Bayol tinha adaptado a letra. Numa sessão, estando um dos médios em estado de sonambulismo e outros em letargia, aquele começou a ter uma visão, descrevendo o espírito à cela, vendo-a lançar rosas e acrescentando: tu a encontrarás no bolso esquerdo do Pardessus. O Pardessus estava a 2 metros de distância dos médios. Indo um assistente chamado Taylor verificar, encontrou de fato o bolso esquerdo cheio de pétalas de rosas, ainda frescas. Numa sessão, Bayol viu uma forma materializada e, para prova de que era real essa aparição, obteve a moldagem de uma cabeça, conseguindo este extraordinário fenômeno por 3 modos diferentes e concordantes. O primeiro modo foi indicado numa comunicação que dizia: tomai um vaso, deita-lhe água fervente e por cima lançai a parafina viva. Assim se fez, ficando o vaso a 3 metros de distância do médium. E para maior precaução, semearam areia entre o médium e o vaso, de forma que não podia chegar-se a este
sem deixar vestígios. Não obstante, ao fim de um quarto de hora, estava produzida a moldagem de uma linda cabeça de mulher, provavelmente a cela, o espírito controle dos trabalhos. Isto na parafina. Sua contextura era tenuíssima, finíssima. Esse fenômeno a propósito, já verificou-se em várias partes da Europa e Estados Unidos da América do Norte. E também no Brasil, através especialmente da mediunidade portentosa da senhora Ana Prado, que viveu em Belém do Pará. A gente vai encontrar este relato pormenorizado no livro de Bernardo, que se intitula As Mulheres Médium, pela esse relato. Leon Denis, em No Invisível, informa que visitou o cemitério romano de Alexandre nas imediações em que se realizaram as sessões do Dr. Bayol, onde se alinhavam entre os textos e terebintos sob o límpido céu da Provence, extensas filas de sarcófagos antigos. Vimos a sepultura de Acela e lemos a seguinte inscrição: a minha filha, Acela, morta aos 17 anos, na própria noite de núpcias. Fui numa casa próxima, construída com pedras tumulares, que se fizeram as experiências do Dr. Bayol. Os resultados dessas extraordinárias sessões foram publicados nos Anais das Ciências Psíquicas de março e abril de 1901. Quanto à escrita direta, obteve-a também colocando uma artósia e um lápis junto a ela. Sem ação mecânica visível, o lápis traçou uma comunicação em grego, sendo o médium um pobre rapaz padeiro que nada efetivamente entendia desta língua. Na mesma ocasião, Bayol conseguiu ditados em escrita direta em várias línguas, inclusive línguas mortas. As expensas da Faculdade Mediúnica da jovem analfabeta Serafina Vanucci deram-se também nessas sessões a penetração da matéria através da matéria. Da primeira vez, foi um lenço que passou para dentro de um cesto hermeticamente fechado, com todas as precauções, de forma a tornar o fato impossível de uma maneira normal. O fenômeno de penetração da matéria através da matéria foi analisado pelo professor Ernesto Bozano. Segundo Bozano, os objetos envolvidos nesse processo sofreriam dissociação das moléculas, que se afastariam umas das outras, de modo que os espaços intermoleculares fossem aumentados. Daí o motivo pelo qual esse objeto era penetrado nesse ambiente sem fazer a destruição anatômica da matéria, conforme falam os negadores do fenômeno. Já tive a oportunidade de conversar com um companheiro que se dizia espírita, e ele me retrucava da impossibilidade de um objeto material penetrar um outro objeto material também.
Isto é, a penetração da matéria sobre a matéria. Tendo em vista a destruição anatômica desta matéria. Segundo ele, a destruição da estrutura anatômica. Acredito eu que não sabia nem o que estava falando. Essa que é a verdade. Que eles conheciam esse processo. Né? Conforme está muito bem explicado aqui o Bozano. Eles conheciam essa dissociação molecular, né? Que é essa matéria que o espírito estava trabalhando para penetrar sobre a outra matéria, sofria. Essa que é a verdade. Temos como exemplo também uma água gelada. Eu já parei para analisar, observar, ponderar de forma muito simploriamente. A gente coloca uma quantidade de água gelada em uma garrafa, seja de vidro ou de plástico. E dê algum tempozinho de espera para ver o que é que vai acontecer. Daqui para pouco, essa garrafa, seja de vidro ou de plástico, está totalmente molhada. Ao pôr em passar a mão e molhar. De onde foi que passou aquela água de dentro para fora? Ah, foi efeito do suor. O sol é água. Será que nessa matéria não havia também, ou não há esse processo, conforme Bozano está explicando aqui, esse processo de dissociação das moléculas? Não é verdade? Eu acredito. Não houve nenhuma destruição ali. Nesse caso, os objetos aumentariam a superfície externa fechada que encerra todas as suas moléculas, as quais, ao ser mutuamente deslocadas, manteriam as mesmas posições relativas. Isso permitiria que o objeto, com suas moléculas dissociadas, penetrasse através das paredes que limitam os recintos fechados de onde saem ou para onde entram. Após a ultrapassagem, as moléculas voltariam a ocupar as mesmas posições primitivas, segundo ainda Bozano. E com isso, o objeto voltaria às mesmas configurações que possuía anteriormente. E continua Bozano. Ao se reagrupar, as moléculas assim procedem em virtude de uma trama fluídica pré-existente, que exerce uma ação organizadora a nível molecular. E os negadores desse fenômeno, estude. Especificamente, Bozano. De outra vez, por uma comunicação recebida, construiu-se uma caixa de folha de Flandre, que foi fechada perante todos os assistentes, sem ter nada dentro. Primeiramente, foi essa caixa envolvida num papel grande, bem dobrado, selado, a carimbos com tinta indelével em vários pontos. A pedido do espírito controle, provavelmente a cela, um cartão limpo do antigo deputado M. Gaillardi foi colocado em cima de uma mesa distante da caixa lacrada. Passados poucos minutos, três pancadas se ouviam, como indicando que o fenômeno se havia produzido.
verificaram os assistentes a integridade dos selos, o estado anterior do papel, enfim, a plena inviolabilidade. Abre-se a caixa e aparece dentro o cartão dobrado em duas partes e tendo escritas estas palavras: Salve, apóstolo. Ali formadas pelo pesquisador as condições dos próprios participantes dessa memorável sessão em que se evidenciou mais uma vez ao curso da história das pesquisas psíquicas a irretorquível, é que ali também aparece, a irretorquível e insofismável ação dos espíritos em plano corpóreo, testemunhando assim a sua sobrevivência após a morte, muito bem negada, rejeitada por muitos, infelizmente. Na resenha do Congresso Espírita e Espiritualista de 1900, da editora Laimaer Baiol, desabafa: Minhas experiências foram cercadas de todas as precauções possíveis. Há na França uma coisa formidável. Um terrível monstro que mete medos aos franceses e que se chama ridículo. A um velho colonial como eu, permitireis que o afronte. Estou convencido de que eu tenho razão e não devo ter medo de dizer a verdade. Assim como aconteceu a maioria dos grandes pesquisadores da fenomenologia supranormal, o Dr. Jean Maxwell sofreu a incompreensão e os apupos dos negadores de plantão, que jamais procederam a qualquer experimentação séria, no sentido de provar que o espírito não existe e que os fenômenos referidos pelos investigadores psíquicos não passam de embuste. Permanecem tais detratores, através do tempo, a emitirem as suas opiniões pessoais, destruídas do valor experimental. São assim, simples opiniões pessoais. São palavras do próprio. E nós realmente constatamos isso no decorrer do dia a dia de nossas vidas. O indivíduo que não se predispôs a ler, a pesquisar, a observar, chega em plena sociedade, em uma rede de alta repercussão, né? O espírito não existe, conforme já cansei de ouvir, né? São taxativos. Agora não prova, não tem como provar a inexistência. O desafio consiste nisso. Prove que não existe. Um certo dia eu conversei com um camarada, e ele me gozando, né, a respeito da imortalidade, e ele me dizia: você que se diz espírita, prove para mim que existe espírito. E eu virei para ele e disse: não preciso ir tão longe, estou de frente de um. Ele olhou para o lado: cadê? Ele: você? Você é um espírito encarnado, assim como eu. Eu não preciso ir longe para lhe provar isso. Estou pegando em um do que é bom nele.
Você não existiria se você não fosse uma dualidade, espírito e matéria. A matéria por si só não sobrevive. Até a matéria bruta que nós conhecemos, existe ali um princípio espiritual regendo o fenômeno vida nela. Imagine você dotado de inteligência, de raciocínio, de sentimento, né? De sensações. Você já imaginou? Tudo isso um dia virar carniça? Quem criou foi burro. Foi uma coisa tão especiosa para depois virar lama, tornar um nada. E ficou nisso aí. E nisso a gente finda nosso trabalho da noite. Vamos para a segunda parte do mesmo.